Olá, contraltos do juvenil. Então vamos passar, terminar, né? Love Me Tender. Eu espero que vocês tenham estudado já semana passada, semana retrasada, que a gente viu a primeira e a segunda parte. E agora, hoje a gente retoma essas duas, né? Vamos retomar desde o início. Vamos aprender a última parte também, tá? Então vamos lá.